Uma luz, um raio de luz no finalzinho do túnel apareceu recentemente para aqueles que desejam, né, a inclusão do que a gente já conhece na lore do Japão através de Assassin's Creed Memories dentro de Assassin's Creed Shadows. Ou seja, resumindo, pode ser que a Ubisoft tenha deixado, né, sem querer, uma migalha que talvez sirva de ânimo para quem gostaria que eles utilizassem a lore já explicada em Memories. Rolou aí uma parada nessa semana, para ser mais exato, ontem, e a gente vai conversar sobre isso aqui no vídeo para vocês, tá? Espero de verdade, né, que se esse assunto te chama atenção, que você fique comigo até o final do vídeo, porque depois, obviamente, eu quero a sua opinião, né? Tá chegando agora aqui no canal, não me conhece? Prazer, eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Game. Seja muito bem-vindo, espero que você goste do nosso conteúdo, e aos de casa, muito obrigado mais uma vez por tudo que vocês fazem pelo canal e pelo Lil todos os dias, tá? E ó, se você tá perdendo as notificações do canal, presta atenção, existe um link no comentário fixado para você entrar no nosso WhatsApp, beleza? Lá eu aviso pessoalmente sobre tudo que tá rolando aqui para que você não perca nada do que nós postamos, beleza? Bora lá. Galera, é real, é real. A Ubisoft fez uma publicação aí, apagou essa publicação, só que obviamente os prints cantaram para tudo quanto é lado, né? Galera, só pra colocar todo mundo na mesma página, do que eu tô falando? O que é Assassin's Creed Memories? Vamos lá. É, lá em 2013, 2014, a Ubisoft ela lançou um jogo, tá, pra celular, pra iOS, chamado Assassin's Creed Memories. Vocês estão vendo aí na tela, beleza? Muitos conhecem, mas muitos também não conhecem, né? Porque o jogo, ele foi um fracasso, né? No mesmo ano ele foi fechado e ninguém mais teve acesso ao seu conteúdo. Obviamente, quem tinha acesso pegou todas aquelas informações e mandaram para o wiki padrão, né, oficial de Assassin's Creed. Então meio que você consegue encontrar lá várias informações que foram extraídas desse Memories. Nesse jogo, nós tínhamos praticamente uma lore já pronta de Assassin's Creed no Japão, no período Sengoku, né? Personagens como Yamauchi Taka, que foi aí o assassino, né, dentro de Assassin's Creed, né, foi quem matou Oda Nobunaga. Nós temos ali Hattori Hanzo, né, o famoso ninja e também samurai, né. Então muita coisa que nós sabemos hoje sobre Assassin's Creed no Japão, antes da chegada, né, do Assassin's Creed Shadows, é graças a Assassin's Creed Memories. Só que existe um medo, né, geral, a começar por mim, né, em saber se a Ubisoft vai usar alguma coisa daquilo que foi implementada lá atrás no Memories dentro de Assassin's Creed Shadow, ou se simplesmente eles vão rebootar tudo. Porque uma vez que esse jogo ele foi cancelado meses depois do seu lançamento e tal, se a Ubisoft tirasse tudo aquilo do papel e reescrevesse toda a lore do Japão, não seria uma grande surpresa. O problema é que desde 2014, todos os fãs da franquia têm aqueles documentos, aquelas histórias, aqueles perfis de personagens como algo oficial e canônico. Então seria muito ruim, né, se a Ubisoft realmente usasse aquilo lá como tipo, ó, oh, meu, isso aí realmente flopou, deu ruim, esquece isso aí e a gente vai reescrever a história do Japão feudal aqui a partir de Assassin's Creed Shadows. Pode acontecer, entendeu? Eu acho que não seria legal, mas pode acontecer. E esse é um medo. Só que, galera, ontem, pra ser mais exato, a Ubisoft fez uma publicação no Facebook, tá, citando Assassin's Creed Memories. Caraca, foi espantoso, mas sim, eles citaram Assassin's Creed Memories fazendo link, um possível link com Assassin's Creed Shadows e deixando uma pergunta no ar ao final: será que vão usar ou será que não vão usar, tá ligado? Minutos depois, como eu falei pra vocês, eles deletaram essa postagem. Não sei se era uma postagem que não deveria ser postada agora, ou se é uma postagem feita erroneamente mesmo, não sei, mas foi uma postagem oficial. E é isso que eu quero mostrar pra vocês. Como que eu fiquei sabendo disso aí? Eu fiquei sabendo através, olha aí, do nosso maninho Levieux, né, lá de Assassin's Creed News, olha lá.
Ah, ele até mudou, olha aí, ó. Ah, danado. Ele mudou aqui, ó. Não tá mais Levi, ó. Bom, enfim. Ele pegou, né, e fez essa postagem dizendo o seguinte, ó. É agora, meu pessoal. Essa manhã, a página de Assassin's Creed no Facebook fez uma postagem sobre Assassin's Creed Memories, que foi deletada logo em seguida, mas que continha a seguinte frase. Aqui tá um pouquinho cortado, tá? Mas eu peguei o post e eu traduzi o post inteiro. Então, só para que vocês saibam, a frase correta, né? Inteira, pelo menos, é assim, ó. Em Assassin's Creed Memories, o famoso shinobi Hattori Hanzo é um dos membros da Irmandade dos Assassinos Japoneses. E a heroína de Assassin's Creed Shadows, Naue, também é desta família. A família Fujibayashi é um dos clãs shinobi. Essas histórias mencionadas anteriormente continuarão em Shadows? Ou é um distúrbio de memória de DNA que deve ser corrigido por se tratar de um erro do programa Animus? Repito, olha a frase que eles deixaram. Tudo que nós conhecemos, né, essas histórias que nós conhecemos lá de Memories, vão continuar dentro de Assassin's Creed Shadows? Ou tudo aquilo, né, vai ser apagado por ser um bug do Animus? Foi essa tradução que eu enxerguei aqui, né? E só pra vocês verem que é real essa postagem, depois aqui, ó, ele até aqui, ó. A postagem oficial é essa daqui que vocês estão vendo, ó. Tá, tá vendo lá em cima, ó? Ubisoft, oficial isso aqui. É uma postagem oficial. E aí tem várias coisas aqui, ó. Tá vendo aqui? Memories. Olha aqui em cima. Memories. É, eu traduzi tudo isso aqui. Basicamente, eles estão falando um pouquinho sobre Hattori Hanzo. Que essa imagem que vocês estão vendo aqui embaixo é, inclusive, uma imagem de Assassin's Creed Memories. Uma das, né, retratações do Hattori Hanzo como ninja em Assassin's Creed Memories. E aqui eles estão contando um pouquinho sobre o Hanzo, tal, pipipipopopó. E aí, no final, eles falam isso. Será que o que nós já conhecemos, né, sobre os personagens lá em Memories vai continuar em Shadow? Ou isso vai ser como apenas um glitch do Animus? Os filhos da mãe deixaram ainda essa pulga na nossa cabeça, querendo, dando a intenção que as histórias podem continuar lá, ou seja, pode ser que a gente veja o Yamauchi Taka, pode ser que a gente veja o Hattori Hanzo, pode ser que a gente veja o Kotetsu, pode ser que a gente veja todo mundo, né? Mas não é difícil a Ubisoft simplesmente dizer, ó, oh, não, aquilo lá era um glitch de memória do Animus lá, tal, aquelas histórias não aconteceram, elas foram moldadas, né, pra quem lesse aquelas memórias na época, tal, mas a história original é o que realmente aconteceu, é o que nós estamos contando agora. Eu não duvido que eles façam isso. Porém, com essa mensagem, né, eu fico feliz em saber que eles ainda se lembram do Memories, a ponto de criar uma postagem falando sobre o Hanzo. Cara, por que a Ubisoft ia fazer uma postagem falando sobre o Hanzo, mano? Hanzo existiu lá no Memories. Eu ainda quero acreditar que eles vão pegar muito da lore que existe lá, ou fragmentos dela que seja, e adicionar ao Shadows. Eu quero que o Yamauchi Taka continue sendo o assassino. Dá pra fazer. A gente provou aqui no canal que dá pra fazer. E olha que eu não sou escritor, não sou nada. E a gente fez um vídeo falando sobre isso, onde eu mostro como dá pra linkar as coisas que existem lá, né, dentro desse Assassin's Creed Shadow, com o Naue, com o Yasuke, com todo mundo. Imagina aqueles caras que ganham pra pensar nesse tipo de coisa. Então, dá pra colocar, né? De 2014 pra cá, foram 10 anos a comunidade acreditando na lore que existia ali. Eles pegarem esses 10 anos de informação e jogar fora para reescrever seria um tapa na cara da comunidade que estuda a lore da franquia e que, ao saber que teríamos um Assassin's no Japão, começou a revisitar todos esses artigos, todos os personagens. Eu conheço muita gente assim, eu mesmo fiz isso. Então eu acho que seria muito ruim se eles apagassem isso, né? Mas, ao mesmo tempo, eles também apagaram a publicação. Por que que apagaram? Eu não sei, né?
Será que escreveram alguma coisa errada? Será que não era pra fazer esse paralelo? Será que fizeram sem consultar a galera e no final a galera falou, olha meu, apaga aquilo lá, porque a gente não fez nada de memories, reescrevemos tudo e tal. Isso aí vai ensandecer a comunidade. Eu não sei, mano. Eu não sei. Eu só sei que eles postaram isso oficialmente, apagaram e ainda deixaram no ar agora essa pergunta, né? Será que nós teremos isso? Ou será que vai ser tratado como glitch do Animus? Eles deixaram essa pergunta, mano. Então eu te pergunto, Ubisoft, vocês estão brincando com nós? Se essa foi uma publicação de brincadeira, puto, foi bem sem graça, porque agora tá todo mundo pior do que se vocês tivessem não postado. Porque ao mesmo tempo que eu falo, né, que é animador saber que eles se lembram, né, como eu falei, mano, existe uma luz no final do túnel, eu comentei isso no início do vídeo. Existe essa luz porque eles ainda se lembram de memories, né? Só que ao mesmo tempo, se isso não for verdade, vai ficar muito triste. Porque eu tô me... Não deveria fazer isso, mas eu tô me apoiando nessa publicação pra entender que eles ainda se lembram do Memories e que eles podem incluir coisas lá dentro. Mas, se eles não fizerem nada disso, o soco vai ser ainda mais dolorido. Porque eles realmente se lembram do que está em Memories e optaram por realmente não colocar. É mancada. Bom, o que você acha? Você acha que nós veremos alguma coisa de Memories lá? Os personagens? Ah, Kalil, mas eu não me lembro de Memories. Cara, é muito simples, tá? Você não precisa ter nada do Memories no seu celular, até porque não existe mais. Mas tudo que tinha lá, você tem na Wiki. Ó, eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu entrar nela aqui. Deixa eu colocar aqui... Ó, estão vendo aqui minha tela? Essa é a wiki oficial de Assassin's Creed na internet. Tá vendo aí? Galera, tudo que vocês quiserem saber sobre Assassin's Creed tá aqui. Literalmente tudo. Se eu vim aqui, ó, e digitar Hattori Hanzo. Olha lá. Hattori Hanzo, vai aparecer aqui, ó. Ó, Assassin's Creed Memories. Aqui ele vai explicar o que é Assassin's Creed Memories. Olha aí. Tá vendo lá, ó? O que era, o que tinha. Olha aqui, período sem Goku. Dá pra você vir aqui direto pra poder descobrir sobre os personagens. Ó, Yamauchi Taka. Quem era o personagem que matou o Noda... o Oda Nobunaga. Saca? Tem um monte de imagem, um monte de coisa... Então, assim, se vocês tiverem dúvidas, né? Ah, Kalil, como que eu vou saber sobre as coisas que existiam lá no Memories? É só consultar a Wiki, tá bom? E vamos esperar. Eu, de verdade, eu quero acreditar com isso que existe mesmo uma luz. Eles se lembram, eles sabem da existência do Memories. E eu quero acreditar que eles vão utilizar personagens que existem ali, que eles vão dar continuidade na lore que foi mostrada lá, agregando apenas a história do Shadows, Yasuke, Naue e o restante que tem lá. Tipo, a espada do Éden, na mão do Oda Nobunaga. Tudo isso tava lá, entendeu? Bom, comenta aí o que você acha, eu quero saber a sua opinião. Tamo junto, é nóis. Quero acreditar que, sim, existe uma luz no túnel. Mas se não fizerem isso, foi palhaçada, hein, Ubisoft?